O dia dos namorados de Yannick Bajola e de Daisy Gonçalves não podia estar a ser mais intenso. Não falta amor, não falta paixão e não faltam declarações públicas de muito romantismo, feitas por ambas as partes. Se primeiro foi a vez de Daisy surpreender o futebolista com um vídeo onde surgem abraçados, na cama, num momento íntimo. Agora foi a vez de Bajola responder à altura. O jogador publicou o mesmo vídeo na sua página pessoal de Instagram e teceu os mais rasgados elogios à sua rainha. Feliz dia dos namorados para todos. Adorei o vídeo, meu amor. Meu wedding off. E fico todos os dias surpreso com tua criatividade. Minha rainha preparou algo muito gostoso para o cardinal Bonito Levi e eu fiz questão de participar da edição do dia dos namorados do programa. Vai passar essa sexta-feira às 19h30 de Portugal no Facebook e da arroba de Sucessamos. Como ela disse, esse casal sem frescura, sem filtros, de um jeito muito animado, vai saber a pouco. A promessa de que um vídeo preparado por Yannick será partilhado apenas é off apimentar a mensagem e deixará, certamente, muitas dos fãs a pensar na sorte de Daisy.